Fez a cobrança, o Nenê fechadinho. Sensacional ali o Cássio. Lá vem levantamento. O toque de cabeça. Defesaça do Martins Silva. A bola voltou e não acredita o Rodriguinho que essa bola não entra. Mais um escanteio para o Corinthians. Olha só a defesaça do Martins Silva quando o Rodriguinho bateu. Chega de novo com o Camacho para o Rodriguinho. Que bonita devolução. Camacho bateu! Gol do Corinthians! Camacho, camisa número 29. Para os 20 minutos de jogo, fazer o primeiro gol do Corinthians de 2017. Arrancada do Camacho, a tabelinha com o Rodriguinho. Uma linda devolução do Rodriguinho de calcanhar para o Camacho, que tocou no cantinho do Martin Silva. Belíssimo gol do Corinthians, o primeiro em 2017. Para Nenê. Ele protegeu bem e tocou para o Éder Luiz. Arriscou o chute. Toque na articulação de meio campo. E olha só, o Corinthians chegando com o Rodriguinho. Ameaçou bater, cortou. Finalizou, mas não tirou do Martin Silva, que fez a defesa. Fez ali o giro. Trabalhou bem. Que bela tabelinha, Marlone! Número 8, para no finzinho, talvez o último lance do primeiro tempo, colocar o Corinthians na frente. Tabelinha de novo, como foi no primeiro gol, só que agora entre Marlone e Romero. O Marlone tocou, o Romero devolveu, o Marlone saiu na cara do Martin Silva, mandou pro fundo do gol e o Corinthians faz 2-1 para cima do Vasco. Cassim com a camisa do Corinthians. Na estreia, jogada do Marquinhos Gabriel. Levantou, tava lá, centro a torneio da Flórida. Posição legal ali, a arbitragem mandou seguir o Cassim. Não foi Fominha, centroavante, mas serviu.